Ele é Paulo, mas aqui se você conseguirá botar um poema, botar mais um ponto importante do Machado Falcão para botar mais uma chapa desse, não. Mas jogar mais pra cá. É só puxar. Ele vai coisar embaixo, girar em cima e puxar. Ah, eu peguei quando você é porque era, quando eu vi daqui pra lá, aqui tá liso e aqui tem isso aqui. Aí isso aqui na frente, entendeu? Até que outro jeito também. Mas mesmo assim, se você não, mas qualquer coisa você tira isso aqui, ó, para deixar a gente fértil mais, né? Treinar só e mais, tá? Aí abre mais. Aí se eu fui com a máquina, bota aqui, vem, ó, entendeu? Aí bota uma bota, bota um professor aqui, tá? E embaixo falar com o Nezinho para botar uma chapa só daquele quando vier. E é mesmo que você tá aberto 3 vezes, pois é. Aí quando vem da rua, bicho, rato, quando tem negócio. Não tem necessidade de tirar o portão todo, é só ele desengatar os 3 coisas de cima e aquele de baixo, puxar mais. Do jeito que você quer deixar reto, vai ter que mexer o portão assim. Não. Só a parte ali até onde está o ferro e meio cadeado.
lá embaixo umas... Tem 3 centímetros de chapa por 2 metros e lá deve ter.